Depois de muita luta, eu aprendi como é que abre essa coisa aqui da geladeira. Era uma puxação, uma levantação. Olha como é que é fácil, ó. Primeiro você pega essa de baixo aqui, puxa um pouquinho. Aí vai com a mão lá atrás, você vai empurrar essa aqui pra cima, lá atrás. E trazer, olha como é que vem macio, olha. Viu? Fechou, abriu, ó. Total, faz aí.